Em Portugal, temos sido socialmente responsáveis e, por isso, tão eficazes no combate à pandemia. Para esta fase do progressivo retorno ao trabalho e aos convívios, reforçamos o arsenal dos portugueses. A Stay Away Covid. Veja como é tão simples usá-la. Descarregue a aplicação disponível na Apple Store e na Play Store. Abra a aplicação e leia cuidadosamente as instruções de utilização. A aplicação pede-lhe autorizações, das quais depende para funcionar. Avalie o que é solicitado. A aplicação está ativa sempre que o ícone Stay Away COVID pulsar. Não tendo sido detectados contactos de risco, o painel da aplicação mantém-se a verde. No caso de ter resultado positivo no teste diagnóstico de COVID-19, receberá um código do seu médico que deverá inserir na aplicação, na secção Diagnóstico. Ao inserir esse código, os utilizadores da aplicação com quem teve contactos de risco nos últimos dias verão um painel amarelo. Tudo isto com o maior respeito pelos seus dados pessoais. Proteja-se e proteja os outros. Consigo, estaremos um passo à frente do vírus.